Como é que é, pessoal? Consegue toda a gente ouvir? Só um grande privilégio estar aqui no palco, nesta cidade maravilhosa, malta. Grato, malta, do coração. Grato, malta, do coração. Obrigado do coração, malta. Pessoal, grande privilégio estar aqui nesta cidade, malta. Ouvi dizer que esta cidade é invicta, malta, mas ainda não ouvi um barulho, ok? Suficiente para garantir mesmo que isto fosse uma cidade invicta. Será que esta é uma cidade invicta? Quero ouvir vocês fazerem muito barulho. Let's go! Pessoal, super importante. Eu tenho aqui pouco tempo, só quero realmente dar-vos uma formação em que vocês consigam realmente perceber como é que eu fiz para conectar e utilizar as energias do trading com o network marketing, ok? E eu vou-vos dizer uma cena, foi muito útil o network marketing para mim na minha viragem para o mundo do trading. Porque como vocês sabem, a grande maior parte da minha história foi muito a ver com utilizar a visão que o network marketing, os eventos eram passados e a crença que era passada para poder ir para um nível diferente em trading. Porque se não fosse pelo network marketing, possivelmente eu não teria dado um salto tão grande em trading. Porquê? Porque tu, para cresceres em network marketing, na parte do teu negócio digital, tens de estar constantemente desconfortável. E é uma energia diferente de trading, como vocês sabem. A energia de trading normalmente é uma energia mais confortável, é uma energia que tu simplesmente, facilmente consegues muito ver, estás numa situação muito monótona e estás a crescer. Porque precisas fazer o teu trabalho diário, mas é igual todos os dias. E aquilo que eu percebi foi, ok, Fábio, se tu queres realmente ir para um nível diferente de trading e não deixares ficar confortável, porque, pessoal, o país em que nós vivemos é um país que rapidamente nós conseguimos ficar confortáveis. Se ganhas 5 mil, 10 mil, 20 mil, 30 mil euros por mês, rapidamente ficas confortável. Porquê? Porque é uma situação, é um país em que é acompanhado pelo elo mais fraco. E quando eu digo isto, malta, não tem a ver com as pessoas são mais fracas aqui em Portugal, em Espanha, não tem a ver com isso. É um país socialista. É um país em que o nosso ritmo é acompanhado pelas pessoas de umas passadas mais lentas. Ok? E o que acontece é que as pessoas que decidem ir para um nível diferente, decidem dar corridas mais largas e eventualmente tornam-se, neste caso, pessoas com um olho em terras de cegos. E é importante perceber que a tua evolução, todo o teu crescimento tem a ver com o quê? Tem a ver com a maneira como tu pões desconfortável. Porque, pessoal, é muito fácil tu meteres confortável quando já estás a ganhar dinheiro, quando já tens a competência. É fácil. É fácil, malta, entende? É fácil tu quereres mais ou menos ir para um nível de bem-sucedido. Ok? Porque imagina, a partir do momento em que eu comecei os eventos, aumentei a crença, percebi que tinha a ver com tornar-me desconfortável para ir para um nível diferente, eu comecei a crescer. Porque se caso contrário, eu teria ficado na situação dos 2 mil, 5 mil, 10 mil euros por mês a nível de trading. Houve uma altura que eu deixei de pensar nos resultados e comecei a me focar no esforço, na evolução. E isto fez-me ir para um nível diferente. Porquê? Porque eu não estava focado apenas nos resultados, nos números, eu estava focado na minha percentagem a nível de evolução, a nível de banca e a nível de equipa. E eu consegui conjugar isto de forma. Houve um grande salto na minha evolução enquanto trader e enquanto network marketing. As pessoas que estão cá há mais tempo, elas sabem que isso existiu realmente uma grande evolução. E por que razão é que esta evolução existiu? Eu consegui tornar-me, em vez de ficar eficaz a nível de trading, porque eu tinha uma estratégia de trading que ocupava-me demasiado tempo, ok? E consegui passar de uma estratégia eficaz para eficiente. E houve uma pessoa aqui no palco que já estive a falar sobre esta estratégia. Smart Money, malta. Quem é que aqui já ouviu falar de Smart Money? Um trading inteligente, não só pelo nome da sua estratégia, mas como facilita qualquer pessoa
em pouco tempo, ter um máximo de rentabilização do seu tempo. E foi isso que eu percebi. Se eu conseguisse ir o menos tempo possível aos gráficos e buscar o máximo possível, maximizar completamente o meu capital, eu conseguia ir para um nível diferente. E podia dar muito mais tempo à minha equipa e atenção. Porque, pessoal, quando eu comecei e dei o salto de P1000, porque a grande parte das pessoas, se calhar, aqui não sabe, mas eu tive durante cerca de 12, 13 meses com P1000. E o meu grande salto de para P2000, P5000 e para Sherman 10 foi num evento. Foi no evento de Troia. Foi quando eu comecei realmente a perceber, ok, os eventos são importantes. Porque aquilo que eu faço pelas pessoas não é a mesma coisa que os eventos podem fazer pelas pessoas. E eu percebi, pessoal. E vocês agora, neste momento, vocês estão a sentir aquilo que eu há 3 anos atrás comecei a sentir. Aquela crença. Aquele poder de poder ir para um nível diferente. Aquilo de começar a acreditar que é possível para mim também. Porque ver pessoas que são bem-sucedidas, mas são pessoas que andam na terra como eu ando. Com 2 pernas, 2 braços, só com uma ambição gigantesca. São pessoas que não conseguem simplesmente estar confortáveis na situação que elas estão. E eu queria ir para um nível diferente. E para tu ires para um nível diferente, tens de melhorar uma coisa. Logo ao início. A lei da associação. Os teus amigos que tu tens neste momento, os da infância, os de recordação, neste momento eles são teus amigos porque provavelmente tu vises-os todos os dias. Porque eles eram do teu bairro, eles eram da tua localidade, eles eram da tua escola. Neste momento tu mudaste a tua vibração, tu mudaste a tua energia e neste momento tu estás a atrair coisas diferentes, ok? Não permitas que o teu passado, o teu eu do passado, te negligencie para ir para o próximo nível quando estás a associar-te e atrair pessoas novas para a tua vida. Porque foi isto que eu realmente percebi. As pessoas que ao início eu comecei, neste caso, a fazer trading, porque pessoal, o fazer trading não é só ao nível de gráficos. Tu fazes trading ao início da tua vida. Quando eu fiz trading ao início, eu troquei os maus hábitos, eu troquei os copos, eu troquei as saídas, eu troquei os cinemas para estudar, para esforçar-me, para poder ir para um nível diferente, para poder ter conhecimento, para poder ouvir pessoas, para poder ir a seminários, a eventos, convenções, aulas do Go Live, para ir para um nível diferente. Portanto, o trading não tem só a ver com gráficos. Tu fazes trading todos os dias, ok? Portanto, imagina, começa a trocar, ok? Maus hábitos por bons hábitos. Por tudo aquilo que te leva para um nível diferente é simplesmente a trocar os maus hábitos para os bons hábitos, ok? Lei da associação é importante. Elevação requer separação, pessoal. Eu estou sempre em palco a dizer isto. Elevação requer separação. É importante. Eu não estou a dizer com isto que tu deves fazer é, ok, os meus amigos todos, eles agora são pobres, não quero andar com eles, não tem nada a ver com isso. Ok? Tem a ver simplesmente com perceberes, ok, ele tem um objetivo, ele tem uma visão, e independentemente daquilo que ele tem a nível de valores monetários, a nível de resultados, se ele tiver visão e objetivo, é para correr contigo. Se não, somos amigos da mesma, eu adoro-te, mano, mas eu tenho que fazer a minha caminhada. Ok? É importante tu perceberes que tens de dar um passo de jovem, adulto, para adulto. E isto tem a ver com o quê? Com tomar as responsabilidades. E aquilo que eu digo sempre, imagina, e na altura quando eu comecei a perceber assim, ok, Fábio, tu vais para Sherman 10 ou vais para Sherman 10? E foi numa formação do Diogo Maurício, malta, ok? E literalmente ele disse-me assim, sem dúvida alguma que foi algo que me tocou e realmente fez-me pensar que isto é tão extremo, mas isto é tão certo. E ele disse assim numa formação, eu só vou ser bem-sucedido quando eu quiser ser mais bem-sucedido do que eu quero respirar. Ou tu és bem-sucedido, ou eu vou para a beira da estrada. Quem é que consegue ter este pensamento, malta? Quem é que consegue ser extremo a este ponto? Podem pôr, malta. Quem é que consegue ser extremo a este ponto? Ou eu sou bem-sucedido, ou eu vou para a beira da estrada. Isto pode parecer muito extremo, mas é esta mentalidade que tu tens. Porque se não tens a opção B, só o universo só pode dar a opção A. E a minha opção A era, eu sou bem-sucedido em trading e network marketing, consigo conciliar, ou eu não faço nada, ou eu vou para a beira da estrada. Porque se não for para ser excelente, eu não vou. Eu não me meto nessa jornada. E todos os dias tu tens que alimentar. Se tu pensas que estás, neste momento, a nível de trading, estás confortável a ganhar 500, 1000, 2000, 5000, 10000, tu nunca vais chegar aos 50000. Tu vais sempre ter 2 mesas diferentes, ok? A mesa em que a pessoa está a falar, e eu lembro-me disto na altura em que eu fui, a primeira convenção como educador, eu entro naquela sala e as pessoas estavam a falar sobre quantias muito elevadas. E eu já sentia-me que realmente ganhava muito dinheiro.
Mas quando eu sentei-me naquela sala, quando entrei naquela sala, quando sentei-me naquela mesa, eu percebi, Fábio, tu tens muito para fazer. Tu tens muito para trabalhar. Porque estas pessoas estão num patamar diferente e ainda assim estão a trabalhar mais. E elas estão a trabalhar mais do que tu. E às vezes eu sinto assim, pessoal, eu sou Sherman 10, às vezes eu vejo pessoas que dizem assim, eu quero ser muito Sherman 10, eu estou a fazer tudo para ser Sherman 10, mas eu estou a fazer mais chamadas, eu estou a trabalhar mais do que elas, a nível de trading e a nível de network marketing. Não é possível, malta. Ok? Não podes olhar para o teu mentor e ele está a trabalhar mais do que tu. Não se estiveres ainda a ganhar menos do que eu. Porque se queres dar um exemplo para a tua equipa, tens de ser um exemplo de liderança. Pessoal, e o meu percurso a nível de conciliar o meu trading com o network marketing foi tentar aproveitar as minhas horas ao máximo, rentabilizar as minhas horas. Eu não tinha passatempos. Não há passatempos para um empreendedor, malta. Não há procrastinação para um empreendedor. Não há scroll no Instagram. Ok? No início, quando estás a dar tudo, isso não pode acontecer. Tu eliminas isso. Não dá para tu estar simplesmente a fazer scroll no Instagram ou no Facebook. Não dá simplesmente para tu estás o tempo todo a fazer coisas que não te metem dinheiro no bolso, não te rentabilizam. Cinemas, jogar PlayStation, isso é fantástico. Tu podes fazer isso mais para a frente. Mas na altura em que tu estás a tornar-te a melhor versão de ti próprio, tu precisas dar o all-in. Precisas estar o tempo todo em imersão. Três pontos para a mestria. O primeiro ponto para a mestria tem a ver com entrega, compromisso. Tens de ser comprometido. Tens de estar ao nível máximo da tua entrega, do teu compromisso. Tens que querer ir para o próximo nível ou então estar na beira da estrada. Segundo passo, tens de estar em imersão. Porque aquilo que acontece é que tu estás a destruir o teu antigo eu para ir para um novo eu. A pessoa que vocês estão a ver hoje no palco não é a mesma pessoa de há 3 anos atrás. O Fábio de há 3 anos atrás, possivelmente, estava a tremer no palco. Eu também estou a tremer um bocado, mas não se nota tanto. Entendem? O que acontece é que é diferente, mano. Entendem? Grato, mano. Aquilo que vocês têm que perceber é que, imagina, pessoal, dá-vos medo, têm receio, vão na mesma. Se não forem vocês a ser Shermans, alguém que está sentado e entrou há menos tempo do que tu vai pegar esse lugar. E se calhar tem menos capacidades que tu. Mas a vida não tem a ver com quem tem mais capacidades. Ah, mas eu sou mais inteligente que ele. Ah, mas eu sou mais... Ah, se eu ficasse naquela situação, eu fazia melhor do que ele. Prova, faz. Mas eu não preciso fazer isso. Eu estou bem assim. Pois, é muito fácil dizer que tu tens mais capacidade do que eu, és muito mais inteligente do que eu, mas na altura da ação, na altura que tiveste de resolver problemas, decisões difíceis todos os dias, tu não estás lá. E a vida tem a ver com isto. Eu tomei uma decisão aos 18 anos de morar sozinho, um pouco obrigado, mas foi uma decisão que eventualmente eu abri o coração e disse assim, vou fazer uma entrega, eu vou morar sozinho. Porquê que eu fiz isto na altura, Mota? Porque eu sabia que para ir do nível de jovem adulto ou de adolescente para adulto, eu tinha que começar a tomar decisões difíceis. E não há mais decisões difíceis do que a vida. As decisões da vida. Pagar contas, pagar renda, pagar situações. Eu tinha que realmente estar numa situação em que eu via os meus amigos de 8 anos a sair à noite e eu não podia sair à noite porque senão não conseguia pagar a luz. Não conseguia pagar água. Entendem, malta? A vida... É, constantemente tu tens o custo de oportunidade, constantemente tu tens uma decisão difícil nas tuas mãos. Mas como nós vemos, a grande lacuna que eu tinha e nós temos a nível de trading e network marketing ao início, é que nós não sabemos tomar decisões difíceis. Nós ficamos com medo de tomar, de perder o gatilho, de entrar no MT4, mesmo quando nós temos as confirmações todas. Porquê? Porque nós não conseguimos decidir pela nossa vida. Porque nós deixamos as nossas decisões todas na mão de outra pessoa. No caso de quando nós somos novos, os nossos pais tomam as decisões. Sabes porquê que a grande parte de vocês não ainda foram para o próximo nível? Porque as decisões difíceis lá em casa são entregues a alguém. As decisões difíceis no trabalho são entregues a alguém. De que forma? Ah, mas eu preciso fazer isto, não fazer... Alguém vem ter contigo e diz assim, eu preciso fazer isto, é muito importante, não sei o quê... Pá, isto são ordens superiores, vou ter que falar com o meu superior. E a decisão difícil vai para ele. Metes-te em alguma embrulhada, ok? Vais parar algum sítio, esquadra, whatever. Quem é que vai salvar? Os teus pais. E as decisões não cabem a ti, cabem a uma pessoa que tem levado as decisões difíceis o tempo todo. Tu só consegues ir para o próximo nível de responsabilidade, de sucesso, quando as tuas decisões e a tua responsabilidade,
elas estão alinhadas com o teu propósito. Quando tu começas a perceber assim, está na altura de ir para o próximo nível, as decisões são minhas. E tu pões-te à frente, tu dás o corpo realmente às balas. Isto é importante, malta. Porque isto aqui é uma coisa que toda a gente simplesmente não fala sobre isto. Mas tu tens que começar a tomar as decisões. Tu tens que começar realmente a pôr-te em situações confortáveis para poderes crescer. E na altura que eu comecei a pensar e a perceber disto, eu estava sempre disposto a tomar a responsabilidade. A tomar decisões da minha equipa e ir ao meu trading. Eu estava disposto realmente. Porque era uma decisão, malta. Todos os dias era uma decisão de, Fábio, tu estás bem nesta situação, podes continuar. Porquê vais-te mexer? Se fores falar com a grande parte dos teus pais, dos teus pares, se tu dizes assim, olha, mano, estou a fazer 5 mil euros, 10 mil euros por mês. Eu assim, mano, estás bacana, porquê estás aí a mandar mensagens às pessoas? Porquê estás a mandar DMs? Porquê estás a ligar para as pessoas? Não se trata da parte financeira, não se trata apenas do resultado. Há de haver uma altura que tu estás a fazer as coisas pela tua riqueza intergeracional, pelo legado que estás a construir. Pessoal, lembrem-se de uma coisa. E quando vocês estiverem demasiado confortáveis com o dinheiro que vocês estão a fazer, lembrem-se que ninguém lembra-se de uma pessoa porque ela é rica. Passaram imensos bilionários neste mundo, ok? Vocês não se lembram deles. Vocês lembram-se de pessoas que fizeram diferença na vida das pessoas de forma negativa ou positiva. Ninguém se lembra de uma pessoa porque ela tem muito dinheiro. Isto é uma coisa terrena, ok? Isto não perpetua. Agora, uma pessoa que realmente fez a diferença, que mudou e impactou a vida das pessoas, essa pessoa será lembrada todos os dias. Para todo o sempre. Isto é chamado legado intergeracional. O teu último nome é o nome que vai ser carregado pelas suas gerações. O teu primeiro nome é o teu. As pessoas vão lembrar nesta vida e nos próximos 50, 100 anos pelo teu primeiro e o teu último nome. Os próximos 200, 500, 1000 anos vai ser pelo teu último nome, pelo teu legado, pelo que tu construíste, pelo que tu ajudaste a impactar na tua vida. E na altura que eu percebi isto, eu percebi assim, eu tenho que dar mais. Eu tenho que ir para um nível diferente. E eu rodeei-me de pessoas diferentes que basicamente pensavam de forma diferente e faziam-me pensar de forma confortável, desconfortável. Porque a partir do momento que as conversas que tu tens naquela mesa são grandes, são ideias, são investimentos que realmente assustam-te, tu estás na mesa certa. Tu estás na companhia certa, tu estás no grupo certo. Se essas conversas elas não te assustam, é algo que tu consegues rapidamente pagar, consegues rapidamente chegar-te à frente, estás demasiado confortável, sai dessa mesa. Porque tu tens de estar numa mesa de sonhadores, tens de estar numa mesa de visionários. Tu queres andar para aquele sentido, queres andar para aquela situação. Então rodeio de pessoas que estão nessa situação. Eu tenho aqui uma frase, malta, que foi a frase que eu levei sempre na minha vida, malta. Ok? Que basicamente é, se tu consegues caminhar na multidão e manter a tua virtude, ou andar entre reis e nunca perder o toque dos comuns, esta é uma das maiores frases que eu já vi, malta. E faz todo o sentido. Não interessa em que situação é que tu estás. Nunca perdes o toque dos comuns. Ok? Independentemente do sítio onde tu estás, se estás, estás dentro da multidão, se estás numa situação, nunca percas a tua virtude. Ok? O teu valor está aí dentro. Tu só precisas trazê-lo. Ok? Ah, mas é muito difícil conciliar a energia de trading com o network marketing. Não é difícil. E se fosse fácil, toda a gente estava a fazer. O obstáculo é o caminho. Porquê que o obstáculo é o caminho? Há menos concorrência. Há muito menos concorrência quando o obstáculo é o caminho. Porque as pessoas, em média, normais, elas em um, dois obstáculos, elas param. Porque elas não conseguem, elas não entendem o processo. As pessoas como nós, que vieram de pais que trabalharam arduamente, rijos todos os dias para receber um pouquinho, ao final do mês, eles não entendem. As decisões não se cabiam a eles. Nós viemos de pais que operacionalizavam, que executavam decisões que eram vindas lá de cima. E nós falta-nos essa cena das decisões. Ok? Falta aquela cena de começarmos a tomar decisões por nós próprios. De tomarmos uma responsabilidade da nossa vida. E não deixar a responsabilidade para as outras pessoas. Porque enquanto nós estivermos a fazer isto, pessoal, nós vamos para o próximo nível. A nossa geração não anda. E não deixem que a responsabilidade e que as decisões sejam feitas de forma obrigatória. Tomem-nas. Venham à frente, façam as coisas acontecer, que de certeza que a tua vida vai mudar, a forma como as outras pessoas mudam. Porquê? Porque a tua autoimagem está a mudar, a maneira como tu vês, a partir do momento que tomas decisões e és responsável daquilo que tu estás a fazer, as pessoas mudam a maneira como olham para ti. Tenta fazer isto desta forma, eu aconselho-te a fazer isto.
Começa a tomar decisões e chega-te à frente das situações. Não sejas daquela pessoa que está na sala e que simplesmente não fala nada. E simplesmente afasta-se quando há alguma situação crítica. Não, seja aquela pessoa que chega-te à frente e as pessoas vão-te respeitar por causa disso. A pessoa que chega à frente durante mais tempo é respeitada. A pessoa que fica sempre nas sombras e que nada diz e nada faz, ela simplesmente anda pela terra. Ok, malta? Ninguém se lembra dessa pessoa. Portanto, tens de começar a tomar decisões. Dois pontos importantes, ok? Tenho pouco tempo, mas queria falar sobre esta situação. A nível de tempo, é importante que tenhas uma agenda equilibrada no que diz respeito a network marketing e a trading. E não só. O que é que isto quer dizer? Tu tens os teus horários bem definidos a nível de trading. Quando tu estás a trabalhar, esta é fase 1. Estás a trabalhar 8, 9 horas por dia, whatever. Tu tens de saber exatamente qual é a sessão que tu vais fazer. Ok? Tu tens de saber exatamente. Tens de saber exatamente qual é que é também se vais fazer sessão de Nova York, se vais fazer sessão de Londres, se vais fazer sessão da Asiática. Tu tens de saber qual é que é o teu espaço. Tu tens de saber exatamente qual é que é o sítio que tu vais atacar. A hora que tu vais atacar. Ok? E tens de saber qual é que é a tua estratégia. Tens de saber se estás a fazer scalping, se estás a fazer swing, se estás a fazer intraday. Tens de saber qual é que é a forma de trading que tu estás a fazer. Isto é importante. O horário, ok? Estabeleces um horário. 2-3 horas para fazer. Tens de saber também qual é que é o teu horário de chamadas, o teu horário de formações internas, o teu horário de formações e apresentações diárias, de equipa. A tua equipa tem que estar direcionada para o mesmo. Porque, pessoal, se o vosso combustível tem a ver com motivação, vocês não estão a fazer nada. Porque nós somos seres humanos, malta, ok? Nós temos dias bons e dias maus. Quem é que já teve dias maus, malta? Ok? Uma pessoa média, quando tem um dia mau, ela pensa em desistir. Ok? Quando ela tem 2 dias maus, provavelmente ela já não está cá. Porquê? Porque elas tendem a desistir. Os obstáculos começam a vir ao de cima. Portanto, pessoal, nós somos seres humanos. Não se sigam pela motivação, sigam-se pela disciplina. É preciso fazer aquilo que tu fazes. Ah, mas eu estou muito cansado. Ah, mas eu estou num mau dia. Não interessa, tem que ser feito. Se não fores tu a fazer, isso vai cair. E tu tens de segurar aquilo. Como é que tu seguras ou tu explodes? Como é que tu realmente furas a média? Todos os dias fazendo o mesmo. Pessoal, se vocês perguntarem-me assim, Fábio, o que é que tu fazes todos os dias? Eu faço tudo aquilo que eu fazia desde há 3 anos atrás, mas de uma forma diferente e a um patamar diferente. Todos os dias, fazer os básicos. Voltar ao zero, ok? Se queres ir para Sherman, aprende que um dia vais... começa já desde hoje a começar a tomar decisões difíceis todos os dias. Decisões difíceis todos os dias. Se queres uma vida tranquila e sossegada, o empreendedorismo é para ti. O trading também não é para ti. Porque os traders trocam dinheiro pela sua liberdade. Trocam o seu dinheiro pela sua liberdade. Os empreendedores trocam o seu tempo pela sua liberdade. E é importante que vocês percebam isto, malta. Se tu não estás aqui para ir para um nível diferente, os sítios onde vocês estão sentados, não os vai valer. Porque se tu queres apenas ir para a média, se queres apenas fazer um pouquinho de dinheiro, podes fazer isso num trabalho. Se queres criar uma diferença, se queres fazer algo gigante, este é o sítio para tu estares. Esta realmente é a convenção para tu estares. E se tu levas daqui algo que pode fazer ir para um nível diferente, alguma palavra que foi dita, algo que pode fazer ir para um nível diferente, esta convenção já te serviu. Porque foi isto que fez-me há 3 anos atrás, quando eu estava numa convenção, o poder da energia, de estarmos todos juntos, estarmos todos reunidos, direcionados, ok? Não motivados, porque a motivação ela é momentânea, ok? Mas direcionados. E eu digo-vos, malta, eu não sabia para onde é que eu ia. Entendem? Eu sabia o que é que eu não queria. Eu sabia que não queria estar naquele trabalho 40 horas semanais para 40 anos para depois receber 40% da minha reforma. Eu não queria isso. Se me dissesse assim, Fábio, o que é que tu queres exatamente? Explica-me. Eu não faço ideia. Mas eu sei exatamente o que eu estou a viver neste momento, eu não quero. Eu ainda não vi todas as perspectivas, ainda não vi tudo. Mas mostra-me o caminho. Eu acredito na tua visão. Diz-me o que é que eu posso fazer diferente. Foi isto que fez-me juntar esta maravilhosa família, esta maravilhosa comunidade. Porque eles tinham uma visão. Não tinham tudo. Não era mensurável. Não conseguia tocar ainda. Não era tangível. Mas eles tinham uma visão. Eles estavam dispostos a trabalhar. Eles estavam dispostos a dar tudo aquilo que eles tinham e aquilo que eles não tinham para ir para um nível diferente.
E se tu neste momento estás nesse patamar de direção, bem-vindo à nossa família. Ok? E só para acabar, malta, ok? Só para acabar. Pessoal, é super importante perceberes que a decisão da tua vida está nas tuas mãos. E está na altura de segurares, tomares e ir em frente. Ação todos os dias. Quando estás em baixo, quando estás em cima, não importa. Continua a direção. No final de contas, as coisas vão valer a pena. Ok? Porque imagina, se tu metes o trabalho hoje, as coisas irão acontecer amanhã. Lembra-te sempre desta frase. A melhor altura para construir uma árvore, para plantar uma árvore, foi há 25 anos atrás. A melhor altura, a segunda melhor altura, é hoje. Começa a construir a tua. Let's go! Grazie! Let's go!